Posibilidade ele seti lako mandato nura deputado tamba afilia ba partido Fretilin. Deputado bancada PLP Francisco de Vasconcelos afirma de dar um partido PLP foi uma orientação ato processo deputado Cornelio Gama alias Eliseti baseia ba regimento parlamento nacional ne mesma que vigora tamba Eliseti decide afilia ba partido Fretilin. Regimento parlamentino é claro, não é? Regimento parlamentino é claro, que a deputada ida minha perda mandato, maca ida, maca minha latama plenária, dala lima, tu irmalo, ou dala sanu recém lima, me lato tu irmalo, mas dala sanu recém lima, lá é justificação, e te falei, maca, minha taunara minha partido selo, ao mesmo tempo, minha nessa deputado, o partido ida, né, beca, eleito, tudo deputado efetivo, depois minha bela tá falinara, partido selo, husi, factos né maka partido Horsek Lili Bankar Horsek simo orientações para o hinharenya proceso no andamento e naturalmente o hinam colho o deputado Eliseti o inseritmos nia nudar veterano ida me respeito nia né é uma veterano ida mas be tau ketak ehne deputado é regulariza o regimento maka prevalece então o hinam colho nia por opções bania bancada bele apresentava mesa para perra declara perra de mandato ou ida fali nia bele hile opção selo kata nia bele renuncia resigna usida ne para nia livremente bahal politik pa partido selo. Deputado PLP Cornelio Gama Eliseti declara tempo ona atu hamutu ko Fretilin tamba Fretilin nudar partido histórico nebe mak antes ne ni hola parte ban. De agora 78 anos, ela bela tem a entrega de poder para influenciar, né? Também 24 anos, cumpre o papel, né? Bem, Liberta Nacional, Liberta Autônoma, como a PLP, entrega poder para minha alisir, sete bancadas na entrega, ou oito bancadas na entrega, e como agora, período de né, sair, e eu tenho que passar a falar para Fretilin, também o local Fretilin, a sair aquilo que não é. Sinia e Liberta Nação. Tama hulu ku Fretilin ya falin. Tiene maka ene ne si duri Kroat ui ui di pois Amerika ajuda tan sira i di pois ma Liberti tene nasau ne ne pia hau tinanto ona tingki bafane Fretilin amna belu iski tama au nai ma Fretilin. Depois, anes somos na ima fretil, chamamos na ima fretil, taurum na ima fretil, luma, ampir na ima fretil, mas como partido, de declaro, anes, faz serviço e informações para o povo atuar, né, mas faz mal, mas quando voltou na casa, tem que passar para fretil. Enquanto vice-chefe bancada Fretilin considera decisão deputado PLP no dar direito é uma ida e da Cunhan, também né, a afiliação deputado PLP para Fretilin né, sei lá foi impacto para a plataforma Nebema Kiham. Plataforma na fati, plataforma ne baro ne, ne kan be katus ni opsau ne, ni akara ka ne ita be ne nain ma kate ne dekara na, mas plataforma tink baro an, toi da be kuntuna sam bawo ne plataforma si na fati, ne o opsau am ne nun ne, deklarasi ini buat tidak, maybe plataforma barohan, e depois muso plataforma cara banafatin, ba Fretilin dian bawa info plataforma mesakrit lah ya, kau mesti inklusion, ne posisian Fretilin. Tu regimento Parlamento Nacional, artigo hito, número ida a linha B defini, deputado lá com mandato e a partido NB nia pretense ba, banhira deputado refere a filha ba partido selo. Aderto Ximenes, Jaime dos Santos, GMN.